Olhada aí, gurizada, estamos com a Silverado 2023, 24 aqui. Essa aqui é uma diesel, Duramax diesel, 6 cilindros. Ó, estamos fazendo escapamento. Não existe remap ainda para esse veículo. A gente vende o kit de escapamento juntamente com o scanner. A gente vende o escape e vende um scanner junto para apagar as falhas que aparecem devido ao escapamento, entende? Então o cara curte o barulho e ele tem a opção de apagar a falha. Então é uma opção que a gente conseguiu dar uma olhada no quadrão do trampo aqui, gurizada. Olha o serviço. Já fizemos várias. Tem várias e vários aí rodando. No Paraguai, né? E estamos com os dois modelos. Estamos com a antiga e com a mais nova. Foi feito escapamento aqui. O final todo em inox. Os guris são gangsters pesados. Aqui a boca é escura. Essa é a peça da nova Silverado que faz a bicha roncar. Então já vamos instalar aqui para vocês verem como é que vai ficar o resultado. Eu vou filmar aqui em primeira questão o dia inteiro aí. Vocês ir embora, depois nós filmamos vocês lá. Fala, piazada, estamos aqui com mais uma Silverado 24 aqui. Essa é 23, 24 diesel, motor Duramax. Fizemos aquele trampinho que vocês estão ligados já. Olha aqui, saída aqui embaixo. Acelera ela lá pra nós, Miguel. Aquele kitzinho brabo aqui. Cara, que ronco, Lito. Olha que motor aqui. Castanhadinho no motor, bonito. Dá uma queimadinha de embreagem aí. Que bonito, hein? Foi feito escapamento full inox para trás. Difusor fechado. Essas caminhonetes que não roncam muito, que ela é Euro 6, o sistema turbina é biturbo. Ó, a parte final do escapamento que fizemos toda em inox. Olha lá, desce a lenha, bicha lá. Acendeu a falha? Acendeu. Tá, vamos dar um... Isso aqui é nova já, o painel, o modelo tudo novo já. Ficou top, hein? Pesão lá de 7 Quedas, Paraguai. É bonito, hein? Bota pra berrar. Essas caminhonetes novas, igual a Dodge Ram nova, o que acontece? O sistema dessas turbinas, ela é turbina com geometria variável. Então ela não ronca igual as caminhonetes antigas. O motor ele solta o barulho gradativo. Cara, mas é forte, hein? O ronco é Harley Davidson, hein? Filé, dá uma queimadinha de embreagem aí. Anda mais na maciota, 1500 giros por aí. Sai bem no totozinho.
rapaziada. Silverado nova aí com difusor de escapamento. Dá uma acelerada pra mim ali.